The work at ISRI is done by development teams who are really passionate about what they do. They really care about the problems that they're solving, and it's the result of that focus that users see in these amazing capabilities that emerge in the products. We want to make solutions. Uh, and best way to do it is creating digital twins of a city. now with the technology that we currently have, it makes it so much easier to make better decisions. now planners can um, directly create grids for their land use or for the study area. it can be a tod, it can be the entire city or entire county. we are excited to present a new organization homepage. this is mobile ready, responsive. it allows you to create experiences for both your visitors to your organization and as well as your members. We added SQL capabilities such as the creation of views in view databases. This allows the users to construct different views of the same underlying data. Attribute rules really help users streamline their editing experience by helping them automatically calculate values throughout tables and layers and preventing them from inadvertently adding invalid data so what we want to do is to, to help improve insights in these missions provide better situational awareness mission analysts can quickly go back in time and identify certain information of importance to help make fast and quicker decisions. you can create manage and configure webhooks to automatically send you notification when events associated with your portal items occur. on the charting. We have improved the timelines. You can have multiple timelines on one chart. We can do clustering. We can do kernel density, density ratio. For the first time, deep learning has made artificial intelligence at par. Or even better than humans at things like classifying images, detecting objects, or understanding speech and language. A really cool thing about ArcGIS Earth is that you can edit KMLs and you could edit and draw directly on a building footprint. Once you're done that, you can extrude that data and have it appear in 3D. Now it's really easy to add labels to clusters so say you only want to show the labels if it has more than 10 features within the cluster you can do that and we'll give you that full control you don't need a writing code you don't need to understand the software you don't need to understand the programming language we're trying to hide the complexity of the technology and provide the greater usability if you're a fan of the mobile app uh, we have made many exciting enhancements like the survey notifications we can connect your survey and the data that you collect with hundreds of apps and services that you already use in your organizations with arcgis story maps you can create a guided tour so a guided tour is a great way to bring people along with you and your story to different places around the world a focus in this release was really to make arcgis pro work better for you by adding missing functionality like map graphics by improving performance in many areas, including enterprise databases, and by making you work more productively. What's unique about RTS Enterprise for Kubernetes is that. Every piece of functionality is designed as a microservice, which means they can be orchestrated all in one in a Kubernetes fabric. And this fabric can run anywhere that you choose. We're horizontal in nature with all these industries. And just the change that we affect on our daily lives in the world today is what Esri is all about. Olá, bom dia. O meu nome é Bruno António e sejam bem-vindos à sessão técnica do EWE. Este ano, num formato diferente, num espaço diferente, mas sempre rodeado com muita tecnologia. Como vimos, a plataforma está cada vez mais ampla e abrangente. Está cada vez mais simples, mais poderosa, mas sempre com muitas novidades. Nesta sessão vamos falar de algumas delas. Começamos com o ArcGIS Pro, que vocês já tão bem conhecem e que se afirma cada vez mais como sendo a ferramenta do de desktop GIS. Passo a palavra a Maria Jorge, que vos vai falar das grandes novidades desta última versão. Obrigada Bruno. Bom dia a todos. O ArcGIS Pro coloca ao dispor dos utilizadores da plataforma ArcGIS uma variedade de novas ferramentas, funcionalidades e melhorias, dando assim continuidade à sua missão de permitir e levar o nosso trabalho, o trabalho do Prof. Nacional de SIG da atualidade, a um nível superior com todos estes novos recursos. Estamos aqui hoje para partilhar convosco o nosso entusiasmo relativamente a algumas dessas novidades. A primeira novidade que trouxemos para vos apresentar são alguns dos novos gráficos de mapa, ou Map, map Graphics, do ArcGIS Pro 2.6. Criar mapas nunca foi tão fácil com gráficos e textos customizados. A utilização da nova ferramenta Add Graphics Layer permite-nos inserir gráficos e texto sem termos de investir tempo na construção de uma nova feature class. Para começar, vamos até às Ilhas Galápagos. As Ilhas Galápagos são o único local do mundo onde os pinguins vivem no Equador. Usar gráficos de mapa para aprimorar e estilizar o nosso mapa é o nosso objetivo agora. Através aqui de adicionando a Add Graphics Layer ao nosso mapa, é adicionada uma nova camada e os separadores Appearance e Graphics ficam automaticamente ativos com todas as ferramentas que precisamos. Vamos então destacar uma zona uh, litoral da Ilha Isabela onde vivem os pinguins. Através aqui da Target Layer, uh, escolhemos então também a questão do desenho livre para assinalar a área pretendida e por fim alteramos a simbologia que pretendemos. Também pretendemos adicionar algum texto para identificar aqui a zona que estamos a trabalhar e para tal vamos utilizar então uh, aqui uh, o, eleme o elemento straight test e escrever o que pretendemos. Mas o que é que torna o ecossistema das Ilhas Galápagos único? São as correntes oceânicas convergentes em torno do arquipélago. E uh, para isso temos aqui a nossa Graphic Layer uh, das correntes que nos mostra então como as mesmas uh, contornam as ilhas e trazem águas frias ricas em peixe para os pinguins prosperarem. Este mapa também não estaria completo sem este elemento o pinguim das Galápagos. E são estes alguns exemplos dos novos gráficos de mapa no ArcGIS Pro que ajudam então a aprimorar e estilizar os nossos mapas rapidamente. É com grande entusiasmo também que vos dou a conhecer as voxel layers ou 3D voxel. A nova voxel layer do ArcGIS Pro permite visualizar e explorar fenómenos multidimensionais de uma forma completamente nova. Em primeiro lugar vamos analisar aqui a distribuição do monóxido de carbono na atmosfera. Os voxels são cubos tridimensionais que podem armazenar uma variedade de dados. Neste exemplo, vamos aqui analisar a distribuição de monóxido de carbono através do serviço Copernicus Climate Change. Vamos poder facilmente fatiar uma parte deste volume através da ferramenta Slice e descobrimos assim informação embebida no mesmo. Observem aqui na zona da América do Sul a cor a escurecer, o que pode indicar que a mesma poderá ter origem nos focos florestais da floresta tropical ainda ativos. Mas aqui, jogando com a transparência, se não a tivermos em consideração, vamos ver apenas uma caixa amarela e não é isso que se pretende. Vamos então aqui tirar partido desta função para darmos destaque a valores relevantes de uma forma interativa. As voxel layers podem também ser utilizadas noutras análises complexas, como os tipos de solo. Vamos até aos Países Baixos. Se observarmos abaixo da superfície, vemos um modelo geológico. Um dos pontos fortes de uma voxel layer é poder mostrarmos uma enorme quantidade de dados de uma só vez. Aqui conseguimos visualizar cerca de 500 milhões de cubos de voxel. Trabalhando então aqui o zoom, vemos que a layer permanece altamente interativa. E se o aumentarmos ainda o suficiente, quase que parece que estamos perante um lego, uh, e também temos aqui em consideração que as alturas foram uh, sujeitas a um exagero para serem mais notórias. Também temos aqui a questão de permitir-nos identificar os vários tipos de sol, por exemplo, a turfa, aqui exibida a castanho. É possível criarmos uma secção entre as principais uh, cidades também, uh, por forma. A explorarmos a distribuição deste tipo de solo, pois a turfa é muito macia e resulta em elevados custos para a construção. Ter acesso a este tipo de informação antes de iniciar um, um projeto é uh, muito, muito valioso. Agora vamos examinar uma voxel layer com a temperatura da água do Oceano Atlântico ao longo do tempo. As voxel layers permitem que se observem dados de várias maneiras. Como definir uma isosuperfície, não é? Aqui vamos alterar o valor, tanto manualmente como de uma forma interativa. Nos exemplos anteriores, temos que foram tratados dados tridimensionais. Aqui vamos adicionar-lhes o tempo para termos as quatro dimensões. E reproduzindo então a animação do tempo fortalecida pelo Time Slider, vemos que a água quente, representada a rosa, vermelho e amarelo, desloca-se para o norte, pronto, mostrando aqui a influência da corrente do Golfo. As Voxel Layers podem ser criadas através de dados disponibilizados publicamente, como estes da NOAA, ou também através das vossas próprias layers usando outras ferramentas de geoprocessamento, como por exemplo o 3D Kriging. O que torna uma Voxel Layer tão poderosa é sem dúvida a facilidade de visualização em 3D. Agora vou mostrar-vos duas novas ferramentas de geoprocessamento o Colocation Analysis e o Spider Diagrams, para nos ajudar a compreender a relação entre acontecimentos em particular, neste caso para os postos de iluminação danificados e os acidentes de trânsito à noite. Aqui vemos os acidentes de trânsito registados no ano neste bairro de Chicago. Queremos então analisar se eles estão relacionados com as chamadas que foram efetuadas no sentido de reportar os postos que não estão a funcionar. Com estes pontos no mapa, podemos ver que existem algumas relações espaciais entre os acidentes e os postos de luz. Mas uh, também podemos fazer aqui algum zoom e verificar que neste bairro, por exemplo, existiu um acidente a 24 de julho e vários registros de postos de luz que não funcionam nesta área. Embora sejam todos próximos, uh, do ponto de vista espacial, eles estão separados no tempo. e Isso não significa que estejam afinal relacionados ou não. A ferramenta. Com Location Analysis se calcula padrões de locais uh, uh, pronto, que tenham então, uma associação espacial entre duas categorias de pontos. A mesma vai devolver-nos uma representação no mapa da probabilidade da associação espacial entre duas categorias. Outra ferramenta, Generate Origin Destination Links, vai gerar linhas de conexão entre os recursos de origem e os de destino, o que geralmente é conhecido pelo diagrama de aranha. Tentarmos fazer uma análise visual à escala de uma cidade inteira torna-se quase que impossível entender a precisão dessas relações. E esta ferramenta, Collocation Analysis, vai nos permitir uh, colocar essas conexões no espaço e no tempo. Queremos descobrir uh, a relação entre os acidentes e os postos de iluminação avariados com uma distância de 100 metros no espaço de uma semana. E aqui vemos que foram destacados então os pontos estatisticamente localizados uh, para este efeito a vermelho. Vamos investigar também um desses locais e, nesse sentido, vamos visualizar a relação que existe entre os vários pontos. Neste sentido. Depois de identificarmos estes pontos, vamos de seguida querer atribuí-los a um gabinete de manutenção mais próximo para efetuar uma inspeção rápida. Nesse sentido, vamos então utilizar a ferramenta Generate Origin Destination Links que nos dá então o cálculo da distância uh, entre estes pontos. O diagramas de aranha é uh, utilizado em várias áreas, como o planeamento urbano, os estudos de migração, o crime e a análise de negócio. Estas são apenas duas das ferramentas, de entre uh, todo o leque de novas ferramentas que estão a dispor no Axis Pro 2.6. Agora queria-vos mostrar a nova ferramenta de análise de multicritério do ArcGIS Pro, designada por Suitability Model. Esta ferramenta vem simplificar o processo de planeamento da instalação de um novo local, permitindo aos utilizadores concluírem rapidamente esta operação com uma única ferramenta integrada. Trata-se também de um excelente recurso que os professores têm ao seu dispor para ensinarem os conceitos de SIG de uma forma altamente motivante. Vamos até o Havaí! Onde o café é a segunda maior cultura e deve crescer continuamente durante a próxima década. E aqui temos o desafio de encontrar então, novos locais para a produção de café. Vamos aqui iniciar a nossa análise, carregando várias leias que podemos sobrepor uh, de forma uh, muito rápida. Aqui vemos a cobertura do solo, o declive, bem como a percentagem de endisol, que é um tipo de solo rico em cinzas vulcânicas que favorece o crescimento do café. Após os dados serem adicionados, podemos aqui selecionar uma camada para então efetuarmos a nossa análise. E aqui o mapa vai nos mostrar as zonas mais adequadas a verde escuro e as zonas menos adequadas a vermelho. No canto inferior esquerdo, podem observar no painel de transformação o um histograma geral do modelo de análise multicritério. Ao centro vamos ter a janela de transformação onde podemos alterar aqui as layers e, e, e os valores numéricos e à direita o histograma resultante desta camada. Portanto, a ferramenta conhece automaticamente o land cover, não é? A cobertura do Sol, como dados categóricos. Mas podemos continuar a adicionar e analisar mais camadas por forma a enriquecermos o nosso modelo, como a temperatura do ar, o sol dominante, o nível de pH entre outras. E, nesse sentido, vamos obter um modelo final de análise multicritério com o aspecto que vamos ver a seguir. Esta etapa final vai utilizar aqui a função locate para descobrirmos então um terreno com 640 acres dividido em duas zonas. E vamos poder ver que a conclusão da mesma vai nos devolver uh, aqui dois terrenos que já são propriedade de alguém. Como podemos ver, o modelador de análise multicritério é poderoso e dinâmico. Uma verdadeira experiência de uma ponta à outra, desde a análise dos dados para o encontro da localização ideal. E uma excelente forma de estudarmos e compreendermos as sobreposições ponderadas. Tudo numa só ferramenta. Por fim, vou-vos mostrar a novidade que traz o Locate XT. O Locate XT é uma extensão do ArcGIS Pro e do ArcGIS Enterprise, que pode ajudar a obter insights e contexto geoespacial a partir de dados não estruturados, incluindo mensagens, relatórios, briefings e meios de comunicação. Podemos extrair locais através de texto, podemos obter formatos de coordenadas variados em vários idiomas, também criar features através de locais personalizados e capturar texto com base em palavras-chave tudo a partir de documentos não estruturados. Vamos examinar cerca de 500 documentos arqueológicos maias, como este, que contém o nome de locais, o país, bem como a data em que foi descoberto pela primeira vez, uma variedade de formato de coordenadas também. Examinar todos estes documentos é realmente uma tarefa que duraria horas, não é? Conseguimos extrair o texto, as coordenadas, tudo isso. Agora, com o Locate XT, podemos automatizar a extração deste texto de centenas de documentos apenas em alguns segundos. Para começar, vamos aqui adicionar os nossos documentos. Temos uma grande variedade de formatos, como podem ver, uh, e uh, os mesmos vão aqui levar-nos a que escolhemos as propriedades pretendidas ao nível de palavra-chave, que uh, podem ser estas três, por exemplo, neste caso. O um novo recurso é a capacidade também de converter datas noutros idiomas, e também os formatos de padrão e de hora. Vamos executar a ferramenta e ela vai percorrer os documentos apenas em alguns segundos, adicionando os locais ao mapa. Se definirmos a simbologia destes locais com base há quantos anos atrás foram descobertos, podemos fazer aqui um zoom à Península do Yucatán e ver locais a amarelo que foram descobertos bem antes dos seus pares. Um deles é Tulum, um dos mais famosos sítios arqueológicos do mundo, localizado no México e que foi descoberto pela primeira vez em 1581. Assim, o Locate XT extrai locais, textos e datas dos vossos documentos de uma forma absolutamente rápida, a partir de documentos não estruturados em segundos. Obrigado por estarem connosco. Obrigado, Maria. O processo de gestão de uma infraestrutura de águas, de gás, eletricidade ou telecomunicações é, sem dúvida, um processo complexo. O ArcGIS Utility Network ajuda-nos a ter uma ferramenta integrada onde é possível visualizar, analisar e editar a sua rede. O José Martins irá mostrar-nos como funciona. Obrigado, Bruno. Olá a todos. O ArcGIS Utility Network é um recurso da plataforma ArcGIS que permite a gestão e modelação de redes complexas para o setor de utilities. Hoje, Vou apresentar-vos uma das mais recentes novidades do Utility Network, que é a capacidade de modelação da rede com objetos geográficos e não geográficos que partilham a mesma localização geográfica. Desta forma, é possível modelar redes complexas com maior detalhe, sem necessidade de duplicação de objetos geográficos na nossa base de dados. Neste mapa, tenho um conjunto de dados do setor das telecomunicações, que inclui cabos, fibras e todos os equipamentos necessários para fornecer serviços de telecomunicações a clientes residenciais e empresariais. Atualmente, um dos maiores desafios para algumas das empresas do setor das telecomunicações é conseguir gerir de forma eficiente o elevado volume de equipamentos quando estes partilham a mesma localização geográfica, o mesmo espaço físico. Por exemplo, racks, ODFs, portas, todos estes objetos devem participar de forma integrada na mesma base de dados para permitir a gestão e a modulação da nossa rede. Vou agora mostrar como é que o Utility Network e a nova capacidade de trabalhar com objetos não geográficos vai ajudar a superar este desafio. Se eu selecionar um cabo na tabela de atributos, este cabo será identificado e selecionado no mapa, porque é uma entidade geográfica. Contudo, cada um destes cabos pode conter vários tubos e várias fibras. Na minha tabela, à direita, posso ver que tenho várias fibras que estão armazenadas na base de dados como objetos não geográficos. Estas fibras estão ligadas aos cabos e herdam assim a sua geometria. Vamos agora ver como é que o Utility Network faz um trace à rede com objetos não geográficos. No mapa, usando esta residência como um ponto inicial, vou realizar um trace do tipo upstream, para saber o que é necessário para fornecer um novo serviço até esta localização. O processo de trace vai encontrar todos os equipamentos, cabos e fibras que participam desta conexão entre o ponto de acesso e o cliente final. Os cabos com as fibras certas e os suítes com as portas certas. Como resultado, podemos ver a seleção no mapa, podemos ver o resultado através das tabelas de atributos e, caso se pretenda mais detalhe, podemos ver o resultado do trace através de um diagrama esquemático simplificado. Neste diagrama, conseguimos ver todo o caminho até às portas no ponto de acesso. Se pretendermos outro nível de detalhe, podemos ir até o router onde conseguimos ver as portas que foram selecionadas. A nova capacidade de trabalhar com objetos não geográficos no Utility Network vai permitir que as empresas do setor de Utilities façam a modelação e análise de redes complexas com um novo nível de detalhe. Muito obrigado. Obrigado, Zé. Com o ArcGIS Pro temos a possibilidade de fazer tarefas tão complexas, mas de uma forma tão simples. A inteligência artificial no SIG é cada vez mais uma realidade. Peço ao Pedro Cruz para vos demonstrar como isso é simples e o que é possível de alcançar em apenas três passos. recolher dados da amostra, treinar o modelo e executar o modelo. Certo, Pedro? Obrigado, Bruno. Bom dia. No com o lançamento da última versão do ArcGIS, a componente de Deep Learning da plataforma ficou muito mais completa. Temos atualmente 15 modelos com os quais podemos classificar imagens, detectar objetos ou processar dados lidar, entre outras tarefas. No exemplo que vou aqui apresentar, tenho uma zona de cascais onde tem algumas imagens e pretendo detectar de forma automática as piscinas nesta área. Para tal, necessito apenas de três passos. O primeiro passo é criar dados de treino. Dados de treino indicam ao modelo o que deve ser detectado na imagem. Preciso apenas de desenhar sobre as piscinas da imagem. Alguns polígonos que nos vão servir de exemplo para o modelo processado. Neste caso, criei algumas dezenas de polígonos. Na conclusão deste conjunto, uh, corro a ferramenta do Image Analyst, da extensão do Image Analyst, a ferramenta Exporting Data for Deep Learning. Esta ferramenta vai exportar os polígonos para um formato que o modelo consiga compreender. Apenas tenho que indicar qual o raster que estou a usar. Onde é que vou guardar o resultado deste processo, a feature class de polígonos que estou a usar para a edição e um campo nesta feature class que me indica uh, o tipo de piscina que estou a tentar obter. Neste caso, é único. Correndo esta ferramenta, que demora alguns minutos, sigo para o passo 2, que é treinar o um modelo. Treinar o um modelo uh, vai. Através da ferramenta uh, training, uh, Train Deep Learning Model, vai uh, ensinar então o modelo a de detectar só as piscinas. Tenho que escolher o resultado do passo 1, os polígonos exportados, e indicar a localização onde vai ficar guardado o meu modelo já treinado. É neste passo também que temos que indicar o tipo de modelo que quero usar. Neste caso, vou usar o Single Shot Detector, que é um modelo de tipo de detecção de objetos. Uh, os restantes parâmetros deixo como estão. Correndo a ferramenta, na sua conclusão, sigo para o passo 3, que neste caso já é atentar as piscinas. Um, uso outra ferramenta, o Detect Objects Using Deep Learning, um, e aqui apenas tenho que indicar qual é o raster que estou a usar, neste caso Cascais. O resultado da ferramenta é uma feature class de tipo Ligma e indico o um modelo treinado no passo 2. Novamente vou deixar os tantos parâmetros como estão. Correndo a ferramenta, o resultado eh, que estamos a ver aqui no mapa, a vermelho, são os polígonos que indicam onde estão as piscinas na imagem. Aproximando um pouco mais, podemos ver que obtive um bom resultado. Todo este processo, início ao fim, demorou cerca de 30 minutos. Eh, na sessão técnica de GOAI vou explicar com mais pormenor. Uh, todos estes passos e também dar algumas dicas. Obrigado. Obrigado, Pedro. O ArcGIS Online permite ligar pessoas, localizações e dados utilizando mapas interativos. Foi pensado para fornecer ferramentas simples e intuitivas, colocando o SIG à disposição de todos, facilitando a partilha de informação. Para vos falar mais acerca das novidades desta poderosa ferramenta, Manuel Vasconcelos. Obrigado, Bruno. Bom dia a todos. O ArcGIS Online é uma solução para criar mapas e aplicações, analisar dados, colaborar e partilhar resultados. Com ele, pode ter acesso a fluxos de trabalho, mapas e ferramentas de mobilidade. O seu trabalho é armazenado na infraestrutura cloud Esri, de acordo com normas de segurança e privacidade rigorosas. Esta solução é atualizada regularmente. Vem trago vos algumas das novidades, mas no mais recente, na mais recente atualização. Antes deste novo update, para configurar a página de entrada, era necessário navegar entre diversas páginas num processo pouco prático. Uma das novidades do update mais recente do ArcGIS Online é a capacidade de configurar a homepage da sua organização de uma forma rápida e intuitiva. Com o novo modo de editor, é muito possível, adi é possível adicionar ou remover partes da sua página de entrada, como por exemplo adicionar uma galeria de aplicações ou alterar uma cor em tempo real para ver o resultado das suas edições. Desta forma, Todas as op opções de configuração encontram-se acessíveis e no mesmo local para a sua conveniência. Outra novidade introduzida no último update do ArcGIS Online é a possibilidade de se poder efetuar uma configuração rápida em algumas aplicações. Trata-se de um ambiente de configuração com o um mínimo de opções para criar uma aplicação funcional. Para ver quais as aplicações disponíveis, basta escrever Express na barra de procura. Uma vez preenchidas as informações relativas ao título, palavra-chave e descrição da aplicação, será redirecionado para uma página de configuração onde poderá de uma forma simples construir as diversas componentes da sua app de acordo com o seu gosto. Elas encontram-se divididas em quatro passos: mapa, sobre, tema e layout e interatividade. Neste exemplo, a aplicação configurada foi a de visualização de anexos. Uma vez concluída a, a, a configuração, basta confirmar para publicar a aplicação e consultar as várias opções de partilha em redes sociais ou o iFrame. Para embeber em outra página web, existe também a opção de iniciar para poder navegar na app que acabou de produzir e verificar se tudo ficou configurado corretamente. Com o Update de setembro de 2020, foram colocadas à disposição dos administradores dois novos relatórios de administração associados a membros e a itens. Eles vêm complementar os relatórios já existentes associados à atividade e a créditos. O exemplo demonstrado. É o do relatório dos itens da organização. Uma vez criado, ele fica armazenado na organização e disponível para descarregar e consultar como um CSV a qualquer altura. Nele é possível consultar para cada item qual o seu ID, qual o seu URL, o tipo, data de criação e, modific... data de, criação e de modificação, o seu dono e o nível de partilha, entre outras variáveis. A visualização de água em ambientes de cena 3D foi melhorado quando em modo de qualidade, de forma a refletir árvores e edifícios nas proximidades delas. As camadas de água podem ser qualquer polígono 2D e, uma vez selecionado, alterando a qualidade, pode ter acesso às reflexões realistas introduzidas na última atualização. Desta forma, poderá enriquecer as suas cenas com efeitos uh, realistas e, uh, e de boa qualidade. O ArcGIS Online Security Advisor permite aos administradores das subscrições da ArcGIS Online ou administradores da ArcGIS Enterprise efetuar um conjunto de verificações divididos por módulos. No assistente de definições, será possível validar em que componentes de segurança da sua organização existe alguma falha, como por exemplo, política de password, acesso anónimo ou autenticação multifator. No verificador de HTTP, será possível, através de diversos filtros, obter uma listagem sobre em que partes de diversas componentes do seu site são feitas referências em HTTP ao invés de em HTTPS, permitindo ficar conforme a nova atualização de dezembro de 2020, em que o HTTP será deixado de ser suportado. Nos registros de utilizadores, será possível consultar uma listagem das últimas 100 operações de login e de que IPs foi feito o login. Consultar registros de diferentes operações realizadas por, por vários utilizadores. É possível também consultar as características de diversos Survey123 públicos presentes na sua organização. Por fim, é possível também obter uma listagem dos itens cujas opções de partilha sejam com o público em geral. Por fim, vou-vos falar do MapViewer Beta, disponível no ArcGIS Online e no ArcGIS Enterprise, da versão 10.8.1. Este visualizador de nova geração foi implementado na nova API JavaScript 4.0 e tem uma interface de utilização redesenhada e mais intuitiva. A galeria de base maps encontra-se do lado esquerdo e nela vou selecionar o Dark Gray Canvas. Vou utilizar o menu lateral para inserir uma camada de BGRI com cerca de 35 mil polígonos para a região da Grande Lisboa e Península de Setúbal, que foi enriquecida com a informação proveniente do Living Atlas. Vou representar a informação de acordo com a população total para o ano de 2019. Vejam como o Map Viewer escolhe uma representação dos dados desde o mais alto ao mais baixo. Mas eu quero selecionar a opção Above and Below para centrar os dados ao redor do valor médio. A seguir, vou alterar a rampa de cores seguindo as sugestões para os fundos escuros exibidas. Vou inverter as cores e vou fazer zoom ao centro de Lisboa. Jogando com o slider do histograma, posso ter uma noção instantânea de como os valores variam de acordo com a sua distribuição geográfica. Se eu acrescentar mais de uma variável, neste caso em intervalos populacionais, o smart mapping vai se encarregar de escolher cores contrastantes para as diferentes categorias e a transparência vai permitir visualizar qual a força da predominância dos dados. Alterando a ordem, alterar a ordem das categorias é rápido e os resultados são imediatos. Para poder visualizar qual é a distribuição de várias variáveis sobre o mesmo mapa. No entanto, o Map Viewer tem outra forma de representar os dados. Essa opção chama-se Dot Density e permite representar a informação como pequenos pontos. Cada ponto pode agregar o número de elementos que se quiser e, afastando o zoom, é possível ter uma visão. De como as classes de população se distribuem simultaneamente. Qualquer mapa, previamente criado, pode ser aberto no novo Viewer Beta. Vou abrir um mapa com cartografia de uso e ocupação do solo de 2015 para Portugal continental, ao qual quero acrescentar o relevo utilizando a camada Hillshade disponível no Living Atlas of the World. Se no passado eu quisesse ter uma visão da distribuição do uso do solo e do relevo simultaneamente, eu teria de jogar com as transparências, onde era difícil encontrar um balanço entre as duas camadas. Com a nova opção de Cartographic Blending, é possível visualizar ambas as camadas retendo as propriedades desejadas para cada uma delas. Estamos à espera de ver todos os mapas criativos e informativos que vocês vão criar com as novas capacidades do Viewer Beta. Muito obrigado. Obrigado, Manel. O planeamento inteligente das cidades é uma preocupação constante para um futuro mais sustentável. O ArcGIS Urban permite criar e simular cenários, promovendo assim uma melhor colaboração e comunicação entre os departamentos e a comunidade. A TNL da Quino vai-nos ajudar a conhecer o potencial desta ferramenta. Obrigada Bruno. Bom dia a todos. As nossas cidades estão a enfrentar enormes desafios que levam ao stress económico, social e ambiental. Vemos que os principais intervenientes do espaço, o governo, o desenvolvimento imobiliário, as empresas privadas de planeamento e o público, não estão atualmente sincronizados sobre os dados, sobre a informação e a intenção. Isto resulta frequentemente num desenvolvimento não intencional ou controverso. O que é necessário é um ambiente comum, uma plataforma para visualizar, planear e partilhar informação sobre o que está a ser planeado e o que vai ser construído e onde as atividades estão a acontecer assim, apresento-vos a solução o ArcGIS Urban. O ArcGIS Urban é um sistema de modelação e planeamento para compor o desenvolvimento urbano. Este é simples de utilizar, é baseado no navegador e é inerentemente 3D e pode trabalhar tanto com informação 2D ou 3D. Este também oferece aqui um conjunto de ferramentas de planeamento e de conceção baseadas na web que podem apoiar muitas iniciativas de planeamento diferentes. Então, e o que é que o ArcGIS Urban pode fazer por si? Primeiro, o Arquivos Urban dá-lhe a capacidade de visualizar projetos em toda a cidade, tanto internamente como numa visão pública partilhada. Isto auxilia a colaboração entre os intervenientes públicos e privados. Os utilizadores podem estabelecer uma representação da sua ideia, que depois pode ser partilhado tanto internamente como com o público. Em seguida. O ArcGIS urbano também pode melhorar a produtividade do planeamento ao visualizar as regras de zonamento e uso do espaço em 3D, tendo em conta o contexto atual do local. À medida que mais e mais das nossas cidades passam por atualizações de regulamentos e planos, o Urban oferece uma abordagem moderna que pode ser visualizada à escala do bairro, convertendo texto legal numa representação visual que pode ser utilizada para conduzir o planeamento detalhado de cenários até ao nível da parcela. Também nos ajuda a analisar os impactos dos nossos planos através de indicadores de capacidades automáticos e dinâmicos. O Arx Urban podem ainda aumentar a transparência e a compreensão, ajudando a comunicar tendências. Os indicadores podem ser configurados e sobrepostos, relacionados, por exemplo, com alterações demográficas, com resultados de análise de acesso pedestre, com risco de inundação, etc. Este, estes indicadores personalizados podem também ser adicionados. Por exemplo, aqui podemos ver uma análise da Política de Crescimento de São Francisco, que uh, mostra a capacidade futura de crescimento de emprego na cidade. Finalmente, o ArcGIS Urban pode apoiar um, um, um melhor envolvimento com as comissões de planeamento e o público, avaliando os projetos propostos à medida que estes são submetidos para licenciamento. Como aqui é demonstrado, a cidade de Pasadena. Tem uma política formal de apresentação de modelos 3D para novos edifícios desde 2008. O ArcGIS Urban permite a incorporação de BIM e outros tipos de modelos 3D no processo de revisão, que pode reduzir o tempo gasto durante este período. Com o Urban podemos exibir um modelo proposto durante a consulta pública, permitindo aos decisores e aos cidadãos compreender melhor o que é proposto. Agora eu gostaria-vos de mostrar um exemplo com a cidade de Boston. O ArcGIS Urban inicialmente também uh, permite começar com uma cidade de teste. Portanto, quando iniciamos o nosso ArcGIS Urban, temos esta vista. Podemos, podemos selecionar uma destas quatro cidades, neste caso selecionei a de Boston. Ele está aqui a construir o um modelo. E depois de um bocadinho ele começa a carregar a nossa cidade de teste, onde nós podemos explorar. Podemos passear pela nossa cidade, fazer um zoom out. E aqui podemos ver que temos os projetos, que são intencionalmente de 1 a 5 anos. Podemos também desenvolver, por exemplo, planos, que têm tipicamente um, um período de 5 a 50 anos. E depois também temos aqui um separador com os nossos indicadores. Dentro dos nossos projetos nós podemos, ou pesquisar pelo seu nome ou pela sua morada, ou podemos selecionar da lista que temos aqui disponível. Vou selecionar este, onde nós podemos ver aqui o seu aspecto, mas também a sua descrição e quantos cenários existem para este projeto. O nosso ArcGIS Urban permite-nos também fazer aqui Algumas experiências a nível do efeito da luz solar e das sombras e permite-nos também voltar a trabalhar em 2D ou voltar para 3D. Portanto, é bastante dinâmico. Temos também aqui algumas ferramentas de análise rápida, como por exemplo as medições de área, de perímetro ou por exemplo da vista de um certo ponto. Aqui podemos ver a medição. De um ponto ao outro da estrada. E também vos quero mostrar aqui uma forma de apresentar um projeto através da função Turntable. Passo aqui para nós vermos o plano. No plano eu tenho só um listado, posso viajar até ele. Ao clicar, ele centra-me e então posso me aproximar. Aqui no plano também tenho a minha descrição e também tenho disponível disponível quantos cenários estão construídos para ele. Vou ver aqui as uh, funcionalidades de edição, em que nós podemos ver um primeiro cenário de como se encontra agora. Podemos ver que neste cenário nós temos edifícios baixos onde o espaço é essencialmente utilizado pela indústria e por escritórios. Mas podemos ver aqui um segundo cenário onde o espaço já é já é dividido entre outros tipos de uso. Já temos também algumas habitações retalho. E o Arcis Urban permite-nos acompanhar também aqui os indicadores de capacidade à medida que nós vamos alterando aqui qual o cenário, permitindo então rapidamente visualizarmos quais é que são os impactos da mudança de uso do espaço entre os diversos cenários. Ele também é bastante dinâmico, permitindo-nos alterar uma das parcelas, por exemplo, e ver o que é que aconteceria se colocássemos ali um edifício do tipo, por exemplo, hotel. Atribuímos. Depois de atribuir, vemos que não se enquadra sequer aqui na paisagem no, no, do seu redor. Podemos voltar e escolher um outro tipo de edifício. E depois de atribuir, podemos também acompanhar quais é que são uh, os efeitos, não só na paisagem, mas também uh, a nível dos indicadores de capacidade. De seguida vou-vos mostrar aqui os indicadores. Nós podemos ter indicadores personalizados que podem vir de uma web layer, por exemplo. Podemos ter indicadores que vêm do Living Atlas ou então indicadores que vêm do próprio modelo urbano associados aqui ao uso do espaço. Gostava de vos mostrar aqui um outro modelo urbano, se calhar um bocadinho mais familiar, o de Lisboa. E gostava de vos convidar a virem à sessão técnica para saberem como é que eu montei aqui o modelo urbano de Lisboa, para que vocês depois possam também uh, experimentar no vosso próprio município. Bruno? Obrigado, Daniela. Falámos de cidades, agora falamos de edifícios e da gestão de espaços interiores. Com é possível criar, explorar e gerir o seu edifício, recorrendo às diferentes componentes da tecnologia ArcoGIS. Vamos ver como. Onde é que anda a Violeta Soares? Violeta. Olá a todos, acabámos de assistir a uma das funcionalidades do ArcGIS Indoors, a utilização da aplicação móvel para a navegação dentro das instalações da Esri Portugal. Ao contrário da maioria do SIG, o ArcGIS Indoors consiste num modelo de informação focado nos espaços interiores. Hoje, mais do que nunca, o ArcGIS Indoor representa uma vantagem para possibilitar a gestão eficaz de instalações, potenciando ainda mais a utilização segura destes ambientes. Vamos ver de que forma podemos utilizar esta ferramenta para regressar ao escritório, cumprindo as recomendações de segurança das autoridades de saúde. O Indoor Viewer permite explorar instalações em 2D e 3D. Neste exemplo, podemos ver o escritório da Esri Portugal. Para alguns, a sala de formação é-vos familiar. A capacidade máxima habitual da sala é de 13 pessoas. Vamos ver de que forma podemos utilizar esta sala em segurança, assegurando o distanciamento de pelo menos 2 metros entre todos, através de uma análise de proximidade. Verificamos, pelas áreas de conflito representadas a vermelho, que a ocupação atual da sala terá de ser alterada. Dos habituais 12 formandos, apenas 8 poderão ocupar a sala de formação. A partir da aplicação móvel, vamos ver que salas temos disponíveis para dividirmos a sessão em dois locais. Começamos por definir o horário e o tipo de espaço desejado. De seguida, é-nos apresentada a lista de salas disponíveis de acordo com as nossas configurações. Vamos reservar a sala 21. Depois de confirmarmos a nossa reserva, recebemos um e-mail com o appointment, sendo possível reencaminhá-lo a todos os contactos desejados. Tendo já a sala reservada, passamos à aplicação Indoor Space Planner, que nos permite gerir a ocupação de unidades funcionais. Como sabemos, o número e disposição de formandos na sala tem de ser alterada. Podemos verificar que a sala que reservamos não se encontra ocupada. Vamos anular a atribuição de quatro dos 12 formandos da sala de formação. Na barra lateral esquerda, em Não Atribuído, Encontram-se agora os quatro formandos e as sete unidades. Para relocalizar um formando, basta arrastá-lo até à sala 21 e selecionar atribuir. Como vemos, passamos a ter seis unidades e três pessoas para atribuir. É também possível atribuir uma unidade a uma pessoa através da pesquisa por nome de sala. Por último, e supondo que terminámos a formação de hoje, podemos submeter uma work order através da integração de um Servei 123 na aplicação Indoor Viewer. Ao selecionarmos uma das salas, surge o pop-up do lado direito. Em mais, selecionamos Workorders. Somos automaticamente reencaminhados para um Sérvei 123. Definimos a localização, o tipo de atribuição e uma breve descrição. Podemos ainda inserir uma foto e definir a prioridade desta ação. Depois de submetido o formulário, regressamos à nossa aplicação. Ao ativarmos a, a camada das Warcorders, podemos verificar que esta aparece em ambos os visualizadores, 2D e 3D. Desta forma, a nossa organização fica a saber que as salas utilizadas necessitam de ser higienizadas antes de serem utilizadas novamente. Obrigada. Obrigado, Violeta. Vai com certeza ser uma aplicação bastante útil. Uh... O ArcGIS Field Maps é uma das grandes novidades que temos para lhe mostrar este ano. Ainda na sua versão beta, esta aplicação móvel vai consolidar numa só o melhor de algumas das nossas aplicações já existentes. Mas, para vos falar mais sobre esta aplicação, chamo o Vitor. então. Obrigado Bruno. De facto, nos últimos anos, as soluções de mobilidade ArcGIS tornaram-se cada vez mais importantes nas nossas organizações. Seja para saber a rota a realizar, Recolher dados no terreno ou simplesmente visualizar mapas no nosso smartphone, a ESRI desenvolveu até hoje um vasto conjunto de aplicações móveis em que a utilização de uma app ou conjugação de várias permitiu adaptar se às necessidades de cada organização. A ESRI, atenta à opinião dos utilizadores, decidiu para o final de 2020 lançar uma nova aplicação de mobilidade, o ArcGIS Field Maps. Esta nova aplicação irá concentrar as funcionalidades de cinco atuais aplicações numa só. As estão tarefas a realizar no terreno do ArcGIS Workforce, a navegação por rota do ArcGIS Navigator, o tracking da recente app ArcGIS Tracker, a pesquisa e visualização de mapas do ArcGIS Explorer e a recolha e edição de dados no terreno do ArcGIS Collector. Como complemento, o ArcGIS Field Maps possuirá uma aplicação web onde podemos pré-visualizar e configurar os mapas para o terreno de forma rápida e simples. Nesta página, poderemos ativar os mapas para utilização em modo offline e escolher quais as layers editáveis ou de visualização. Na configuração dos atributos, os campos poderão ser definidos com valor pré-preenchidos ou até serem reordenados e organizados por grupos, de forma a facilitar ao máximo a recolha de dados no terreno através do smartphone. Já na aplicação móvel, o utilizador poderá visualizar qualquer mapa existente no seu conteúdo ou partilhado consigo bem como realizar o download dos mapas necessários a usar no terreno em modo offline. Na visualização e recolha de dados no terreno, a inserção de novos elementos, pontos, linhas ou polígonos, estará mais facilitada graças à ferramenta de snapping e que deste modo poderemos garantir que o novo elemento recolhido no terreno ficará coincidente com outros elementos já existentes no mapa. Após a vetorização do elemento, o preenchimento dos atributos será também mais fácil, com valores pré-preenchidos e campos organizados por grupos. Para rápido acesso, garantindo assim uma rápida recolha de dados no terreno. Com todas estas capacidades numa só app, temos a certeza que o ArcGIS Field Maps será a sua aplicação móvel ArcGIS de eleição. Esta aplicação está neste momento em fase beta e está disponível para dispositivos Android e iOS. Obrigado. Obrigado, Vitor. Estamos quase, quase a chegar ao final desta sessão técnica, mas gostaria de vos apresentar ainda mais um produto: o ArcGIS Experience Builder. Esta é uma nova geração do já nosso conhecido Web App Builder, que nos permite, de uma forma muito simples, transformar os nossos dados em aplicações. Através dos templates disponíveis, este construtor permite-lhe criar experiências únicas com a criação de páginas ou aplicações web, de forma rápida e intuitiva, através de simples movimentos de drag and drop. Crie aplicações centradas ou não no mapa, com uma ou mais páginas, onde pode combinar e interagir com dados 2D e 3D. O ArcGIS Experience Builder também é responsivo e por isso adapta-se a qualquer dispositivo que esteja a utilizar, mantendo a facilidade de utilização em qualquer tamanho de ecrã. É só configurar. Ao iniciar o Experience Builder, pode selecionar entre um dos muitos modelos de aplicação já existentes, ou começar com uma tela em branco para criar o seu próprio design. Pode optar entre os tradicionais layouts centrados no mapa ou utilizar os modelos de site de múltiplas páginas. Escolha o esquema de cores que melhor se adapta à sua necessidade. Podendo optar entre um dos temas já existentes, ou se preferir, também pode criar o seu à sua medida. Explore o modelo de design e veja que pode incluir mapas, imagens, texto, entre outros. Organize tudo numa só página, ou crie menus e botões para navegar entre as páginas. Selecione o mapa ou os mapas que pretende e a forma como quer apresentar os seus dados. Configure os widgets e crie interconectividade entre eles. Adicione também outras aplicações de ArcGIS, como por exemplo o Server123 ou o Dashboard. Faça os retoques finais de design e ative o modo pré-visualização. Pode ver como tudo funciona de forma integrada, com uma boa usabilidade e aspecto profissional. Ative também o modo mobile e verifique o funcionamento para diferentes dispositivos móveis. Com tudo verificado, é só publicar e partilhar na sua conta ArcGIS. Seguindo estes espaços que lhe apresentei, do Experience Builder, tem assim ao seu alcance a possibilidade de disponibilizar uma experiência web única para desktop e mobile. E é assim que concluímos esta nossa sessão técnica do EOE 2020. Espero que tenham gostado e convido-os mais logo, durante a tarde, a assistirem às nossas sessões paralelas, onde podem ficar a conhecer melhor estas e outras novidades do ArcGIS. Até já!